Boa noite, Claudeci. Esse outro aqui, ó, esse Hã? aqui é do broco ali, eu montei. Só que ele não, eu não consigo colocar Hã? na posição correta aqui. Não dá a medição que pede de jeito nenhum. Você não consegue? Esse é o do bloco 50. Hã? Bloco 50. Bloco, opa. M2,50. Então vamos lá. Bloco 50. Bloco 50, questão 28. Você chegou a montar isso aqui? Montei, mas não está dando certo. Vamos lá, vamos ver o que aconteceu. Tá, Então, tá aí. não, vira o transistor, não dá certo. Não, não é virar o transistor. Você tem que colocar certo e pronto. Não tem que vir. Então, eu coloco do jeito, não dá certo a medição. Eu pego e viro ali para Não, ver se dá certo, se não bate. não existe isso. É assim, ó. Olhou aqui, ó. Não, mas olhando assim, não tem jeito. Né? Ó, olhou aqui, é. Sabe onde que é? Que terminal é esse? Segundo a imagem, é coletor, né? Exatamente. Base e emissor. Então, como é que você vai ligar esse aqui? O emissor vai para o positivo, ó, no resistor de um carro. Hã? Tá desse jeito. Tá desse jeito. Então, você já deu o curto ou não deu o curto ainda? Coloquei o curto. Ah, já deu o curto? Já coloquei. Ah, tá. Então Já vamos lá. tirei. Tá, o curto você quer tirar ou deixar ele aí? Vamos lá. Vamos sair curto primeiro. Hã? Vamos sair o curto. Vai tirar o curto primeiro? Tá bom, então tira o curto. Vamos ver se a minha fonte vai funcionar aqui. Já? Já tirei. Tirou o curto. Beleza. Qual a tensão do emissor? Qual a tensão de coletor? Emissor está com 28, 0,28. 0,28. Isso. Média tensão do emissor e logo depois do R1 aqui para cima. Quanto dá? Emissor? Como é que é? Zero, porque eu estou colocando no terra, na massa. O emissor, mas o emissor vai para o positivo, não vai para o terra. Você falou que. Olha lá. Positivo. Então está invertida a imagem. A imagem está invertida. Como a imagem está invertida? E do positivo, eu montei pela imagem, está aqui, ó, de frente comigo. A imagem está certa, positivo no lado de cima e negativo no lado de baixo. Deixa eu ver o que que você fez aí. Ó, aqui tá assim, ó, tá vendo? Vamos ver se você consegue ver aí. Onde que você colocou o positivo? O motivo tá aqui, ó, lá de baixo. Mas É o é. fio Por vermelho. que que o fio tá preto aí? É, o vermelho é o positivo e o preto é a massa. Então tá errado. Ué. Você colocou o coletor no positivo e o coletor vai para o negativo. Tá, mas eu viro aqui, ó. Passo ele para lá e continua a mesma coisa. Não, não é para ficar testando para lá ou para cá. É para ligar certo. Eu não sei, mas não está dando certo. Fazer o quê? O que eu posso fazer? Ah, não deu certo? Deixa eu virar o transistor. Ai, ai, ai. Tá. Não, porque a minha polaridade está Você invertida, né? já ligou a base? O terminal está invertido. Já ligou a Olha base ali. direitinho? A base está ligada certo aí? Ah, certinho. Tá. Onde está a base aqui, ó? Agora mede de novo a tensão de emissor e de coletor. A Ah, aqui fonte está com 5. tem quanto? Está com 5. E é 5 que pede lá? É, pediu na outra aqui de baixo, eu tinha colocado para medir Ah. na 31, ou Tá não, na pedindo. 32. Tá pedindo 9, não tá pedindo 5. É, aí é 9. Tá. Eu estava medindo a 32, que é Ah. 5, pede 5. Mas Tá. vamos aí, deixa eu ajeitar aqui. Mas você quer com 5? Não, com 9 mesmo, já está no 9. Tá ok? Já coloquei no 9. Tá, tá bom.
Então vamos lá, qual a tensão de emissor? Emissora para o lado positivo, né? Hã? Para o lado positivo. Isso, emissor é para o lado positivo. Cinco. Quanto? Cinco. 5. Isso. Perfeito. E coletor? Coletor quatro. 4. 5 ali, 4 aqui, tá joia, só que tá muito polarizado. Vamos na base. Qual que é a tensão de base? Base 4,3. 4,3. Vamos ver. 39K, 47K, 4,3. Não, não é para dar 4,3. Você não inverteu esses dois resistores, não? O R3 e o R4? O R3 vai ligado no positivo, de 39K, e o R4 vai ligado no negativo. Deixa eu Inverteu? virar aqui. Eu estava certo, só que eu virei o transistor, aí mudou. Vou virar aqui. É rapidinho. É um bolo, hein? Não é rolo, é que você não pode ficar ligando. Ah, deixa eu virar então. Deixa eu desvirar. Não é assim. Não sei a posição correta, eu tenho que fazer isso. Ué, tá aqui, ó. Agora eu sei, você explicou. Mas aqui não bate, com a foto do papel aqui não bate. Bate. Bate, eu monto pela foto do papel. Deixa eu Aí ver a foto. dá invertido. Deixa eu ver a foto do papel. Do bloco. Ué. Deixa eu ver. Coletor positivo do lado de lá. Coletor. Tá certo, Claudecir. Certinho. Coletor é pro lado de aqui de baixo. Negativo. Até no bloco tá certinho. O que que você fala que tá Vamos errado? lá, vamos de novo Vai. então. Qual é a tensão do emissor? Vai Emissor dar 5,8. isso, 5,8 e o coletor está dando 3,2. 5,8. Isso, 3. 3,2. Perfeito, tá tudo maravilhoso. E base. 5,16. Aí, tá polarizado, bonitinho, tá funcionando. Amplificador classe A, tá todo correto. Tudo maravilhoso. Aí quando você der um curto. Quando você der Agora um deu curto. certo. É que eu não estava conseguindo montar certo. Então, quando você der um curto base emissor, aí o transistor vai ter que cortar e o coletor vai ter que dar zero. Base emissor, monitor positivo, né? Não vai errar coletor e base. É base emissor, dá curto base emissor, coletor. Não, o coletor não é positivo, o Claudecer. Não, é o emissor que eu estou perguntando. Você vai me deixar doido, Claudecir? Não, né? Pronto, já tá com curto. Então o coletor vai ter que dar zero. Que ele vai ter que cortar completamente. Controle da massa, né? É, isso. 3,2. Quanto? 3,2. Então você não deu curto. Tem que dar o curto Ah, não, emissor. peraí, eu coloquei errado aqui. Ah. Mas perdi que eu tenho tiroteio. Zero no coletor agora. Isso, ó, deu curto base emissor, não tem corrente agora circulando por aqui. Aí ele Emissor dá, 8,8. isso, aí ele dá uma chave aberta e o coletor zera. Isso mesmo, quando você mede aqui o emissor agora deu quanto? 8,8. A base também. Isso mesmo, claro, a base está em curto, 8,8 está perfeito. É isso aí. Então, aqui na resposta, eu ponho o quê? Ponto A, isso que acabou de medir aí. 9. Isso. E ponto Eu ponho o quê? Então, tá C, certo. Já tinha feito 9. certo. E o E ponto ponto B, A, 0. 0. Hã? Ponto A, 0, tá? Não, não. O ponto A, que é o emissor, Ah, tá. você acabou de medir aí, deu quanto? 8 volts, né? É o coletor que tá dando 0, né? Coletor tá dando zero. Isso mesmo. Beleza, então eu tinha feito tudo errado aqui. Então o coletor, o emissor em base é 9. Isso, emissor, Coletor zero. isso. Então ele está o quê? Polarizado, saturado. Ele está agora cortado.
estará em corte a É, pergunta. quando você dá curto base emissor, ele tem que cortar, é isso mesmo. Beleza. E aí depois pede para baixar na 32, pede para baixar para 5 volts. Agora não sei se é com curto, se está sendo curto. É, se tá bom, se abaixar para 5 volts, vai dar a mesma coisa, vai dar uma tensão mais alta de emissor, igual a da base, e o coletor continua com zero. Mas não está falando se é sem o curto. Deve ser com o curto mesmo, né? Deixa eu ver o que tá. M250, vamos lá. Eu tinha que falar, mantém o curto e Mas qual tampar. é? Mas qual é o a questão? É a 32. 32, de acordo com a figura assim, 32, alterando a tensão da saída da forma da 5, é de acordo com a figura acima, continua com o curto base emissor. Olha lá. Aí vai dar o quê, né, no caso? A 32, 5 volts, Vai dar tensão, 3,8? não, tensão no ponto A. Onde que é a tensão no ponto A? Vamos ver. Vai no 5 aqui, vou conferir para ver. Olha lá, tensão no ponto A. O que que vai acontecer aqui? Com 5 volts, eu dando um curto aqui, você faz um paralelo aqui, fica baixo, a tensão fica alta, vai dar mais ou menos 4, 4 e pouco. E no ponto. 4,9. Hã? 4,9, eu vi. 4,9? Não, 4,9, deixa eu ver se é 4,9. 40 E pontos, né? é 4,8, 4,9, mais ou menos isso, né? E a tensão no ponto B, quanto é, Claudecir? E 4,9 também. Não. Você não deu um curto aqui? Não. Não, não. É ponto Na B, base. Claudecir. Na base é 4,8, 4,9. E o Isso. ponto B? Coletor Que é zero. isso, zero. Tá, continua cortado. Isso mesmo. Eu fico confundindo essas três coisas. Base, coletor, emissor. Mas como confundir? Caramba! Eu não tinha costume com isso, rapaz. Você é um cara experiente, pô. Mas nessa área aí eu não tinha experiência. Do zero, começando do zero aí. Você vai mexer com eletrônica bem melhor que você toca sanfona. Pai, estou com medo que eu não vou chegar lá não, hein? Ah, vai chegar assim. Quando você começou a tocar sanfona, você quase desiste ou não? Ah, você Já foi. que eu canso, paro, depois começo de novo. Ah, foi do dia para noite ou demorou bastante? Ah, demorou, já tem uns 10 anos que eu vejo com sanfona. Aí, ó, mas 10 anos, mas demorou um ano para você mais ou menos pegar? Alguma coisinha eu já peguei no começo, mas depois Então, aí, ó, tá vendo? É a fui mesma acabar coisa. melhorando. Você vai ficar melhor em eletrônica do que na sanfona. E já tem mais um aí? Hã? Dá tempo de mais um ou já acabou o tempo? Não, claro que dá tempo. Vamos lá. Qual que é agora? Peguei aqui no bloco 50, isso aí é 50 também, né? No bloco 50, que questão? É o que nós está aí, né? 34 agora. Agora é com 34. R2. Ah, é a mesma coisa, só que é diferente. Muda o resistor, né? O R2 muda. Está 100 Isso. ohms. Porque isso aí eu não montei, não. Você não montou? Eu não montei ainda. Por quê? Não tive tempo, tá? Eu tava se batendo nesse daí, não deu certo, eu abandonei. É 9 volts mesmo ou não? 9. 9, então vamos lá. Então vamos ver aqui o que vai acontecer. 9 volts. Aqui nós temos 1K, 100 ohms. Ih, 100 ohms. 47K, 6,8K. Bom, vamos lá ver mais ou menos. 47K com 6,8K e 9 volts de polarização. Qual a tensão que dá mais ou menos ali, ó, Claudecir? 9 volts. Temos 47K e 6,8K. 6,8K, quantas vezes é 47K, quantas vezes é maior que 6,8K? 7, peraí. Quanto? Mais ou menos 7, né? 7 vezes? 7 Isso. vezes, uma vez, e é mais ou menos isso.
8. 9 volts dividido por 8 dá quanto, Claudecir? 9 dividido por 8 vai dar bem menos. Vai dar 1 e. Dá menos que 1? Ou dá mais Não, que 1? dá mais que 1. 9 dividido por 8 dá 1,2, 1,1. Vamos colocar 1,2. Então, aqui, ó, deu 1,2. Aí vai ligado. É, aí. Acho que é isso que eu já tinha feito antes. Já tinha feito antes essa conta, é isso. Tá. 1,2. 1,2. Aí vai ligado em 1K. Aqui, ó, transistor vai ser polarizado. 1,2. Só que vai cair um pouquinho, porque eu estou ligando o transistor. Aqui vai dar 0,5, 0,6, mais ou menos 0,5, que vai cair um pouquinho. Então aqui eu tenho 0,5 sobre um resistor de 100 ohms. Se eu tenho um resistor de 100 ohms que está caindo 0,5, nesse aqui que é de 1K, que é 10 vezes maior, vai cair quanto de tensão? Deve vir maior, vai dar 5, né? Vai dar 5 volts, isso mesmo. Então, se eu tenho 9 volts menos 5, no coletor vai dar mais ou menos 4, né? Não é isso? Eu acho que é isso, né? Se aqui der 0,5, se aqui der 0,4, aqui vai ter 4 volts de queda e vai dar 5 volts aqui. Se aqui dá 0,5, aqui vai dar 5 volts de queda, vai dar 4 volts. E aqui 1,2, 1,1. É isso aí, faça assim. Então, no ponto, isso é o ponto C. O C, que é a base, vai dar entre 1 e 1,1. Então, aqui a pergunta está pedindo 1, né? Só tem 1. Hã? Aqui na questão só tem 1 volts. Então, 1 volt. O emissor, que é o ponto B, vai dar 0. Se lá deu 1 volt, então é 0,4. 0,4 tem aqui na pergunta. 0,4. E aqui uma queda de 4 volts. 9 Então, menos 4, atenção no ponto A é 5 volts. 5,1 tem aqui. Isso, pode ser 5,1. Eu estava confuso aqui se era 3,1, se era 5. E os testes que eu fiz não bateu. Perfeito, é isso aí. Ai, ó, que fácil. Acho que nada, isso é um rolo danado. Não vou nada. De cabeça faz assim, ó, os parafusos. Eu tô achando que você tá jogando o módulo 1 no lixo. Não pode jogar o módulo 1 no lixo. Tudo é para aplicar o módulo 1 aqui. Tudo. Ah, já esqueci, pode, módulo 1. Ah, se esqueceu, já era. Não adianta ir para transistor. Cabeça muito ruim. Que cabeça ruim. Para com isso. Você é o que você fala. Se você fala, sou cabeça ruim, sou cabeça ruim. Você é cabeça ruim. Você tem que falar, Eu eu sou tô. bom, eu sou bom, vou ficar um técnico maravilhoso, vou ficar um especialista em análise de efeito e projetos, um dos melhores técnicos do mundo. Vai pro espelho, eu sou bom, vou ficar. Hã? Não havia 19 aí, rapidinho. 19, de que bloco? Aí mesmo. Daqui mesmo. Eu 19. fiquei confuso. O que é um resistor de É 100K? peraí, é o mesmo? Mesmo bloco. É o mesmo circuito? Não. Não Aí é o. é Ah, 19 outra é. coisa. 19 é outra? É outra coisa. Ué, mas como outra coisa? Um transistor No é diferente. circuito temos uma grande diferença? Não, quando temos o transistor PNP Pera. Que questão que é? 19. Ah, eu tô na 39. 19. Tem tudo errado hoje. Quando temos um transistor NPN de um amplificador classe A, aula 13, figura 6, com uma resistência interna de 100K, alimentado de 12 volts, considerando um resistor de coletor de 1K e um resistor de emissor de 330 ohms, teremos uma tensão de coletor de. Ah, essa tá fácil, pô. Falou que a resistência de coletor é 1K. Ó, falou que a resistência de coletor. Como é que eu faço a conta aí? Estou Ué, perdido nela. é módulo 1. Eu sei, mas Vamos eu tenho que lá. multiplicar.
Quantas vezes dá 330? 500 dá 330? Vamos lá, vamos fazer aqui. Olha aí que eu já pego a resistência. Está falando que a resistência interna do transistor é de 100K, não é isso? Isso. E o valor do resistor de coletor é de? Coletor, não. Não? O que, que é não? 19, né? Hã? Eu estava olhando. Isso mesmo, 19 é 100K. Não, o transistor. É, o transistor é 100K, o coletor é 1K. 1K? Nossa. E emissor? E o emissor é 330. Ah, tá fácil. Se aqui é 100K. Aqui nós temos um resistor de 100K, um de 1K e um de 330. Putz grilo, olha só, uma vez. Esse aqui, 300 vezes maior. E esse aqui, 3. Mas aí não tem que desconsiderar ele. Não, aqui você vai considerar como uma chave aberta. Se é uma chave aberta, porque a resistência é bem alta. Bem alta. Quanto vai dar aqui de tensão, Claudecir? Diz que qual a tensão da alimentação? 12. 12. Então, se aqui é, qual é praticamente uma chave aberta, quanto dá aqui, Claudice, no coletor? Praticamente uma chave aberta, Claudice. Quanto dá aqui no coletor? 12. 12. E no emissor, dá quanto? Você vai dar zero, então. Isso! Aí, ó! Essa 12. chave não passa corrente para baixo. Exatamente. 12 e 0 aí, ó. Tá vendo? É isso aí. Terminou, Claudecir! Então aí na resposta vai 12, então. É. E 0. Não, mas aqui só tem uma. Tem uma opção de 0 e uma opção de 12. Para me escolher, né? Como opção de 0? Ah, tá marcado, tá pedindo em algum lugar, né, poxa? É, você tá pedindo a atenção do coletor só, né? Sim, então é 12. Ah, isso aí que eu fiquei, né? Perguntando aí, senhor. Ah, teremos uma atenção de coletor de 12. É isso aí, Claudecir! Muito boa Valeu. noite para você! Valeu. Um abraço, um abraço. Até mais. Falou. E aí, gostou desse vídeo? Sabia que leva de 10 a 15 anos para um estudante aplicado se tornar um especialista em análise de defeitos e projetos? E daqueles que começam a estudar, poucos conseguem chegar lá. Isso se deve ao ensino convencional de eletrônica, que é voltado a cálculos mentais complexos e sem nenhuma preparação para análise de defeitos. Estudando na CTA, você poderá obter a condição de especialista entre 8 a 16 meses, a partir de um treinamento intensivo com uma lógica simples e objetiva aplicada à eletrônica. E especificamente, nesta aula, você acompanhou e pôde notar que nossos estudantes trabalham com a ferramenta PBL, Problem Based Learning, ou aprendizado baseado em problemas ou defeitos, o que aumenta consideravelmente o interesse e resultado dos envolvidos. E a CTA foi a primeira no mundo a introduzir essa técnica na área de eletrônica já em 1985. Também você deve ter notado que essas aulas de reforço são baseadas nos exercícios dos blocos, onde há milhares de questionamentos que configuram a ferramenta RBL, Repetition Based Learning, ou aprendizado baseado em repetição, que lhe garante aproveitamento médio de 95%. Esta ferramenta de retenção das informações foi introduzida no ano de 2002 e até hoje somos a única escola a aplicar o sistema. Além de diferenciais tão grandes, a CTA direciona seus estudantes para o mercado de trabalho através dos rankings de módulos, quando enviam as questões respondidas dos blocos, ou no ranking geral, quando fazem as avaliações finais de cada módulo. Desta forma, centenas de empresas ficam monitorando seus possíveis colaboradores,
tornando o ranking da escola CTA Eletrônica o maior portal de empregos da área. Mas caso nosso estudante esteja longe dos maiores centros onde essas grandes empresas estão, ainda terá o programa Change to Success, onde a CTA intermedia o contato do estudante de grande performance que está em uma cidade pequena com uma empresa localizada em grandes centros. E se você já é empreendedor, os rankings te abrem novas perspectivas de negócios e parcerias, o que pode ampliar ainda mais sua área de atuação e promover ganhos ainda maiores. E já pensou estar preparado e ser um dos melhores nas Olimpíadas de Análise de Defeitos que ocorrem de 6 em 6 meses? Enfim, a CTA Eletrônica possui um ensino único no mundo e acessível a você em língua portuguesa. Então não perca mais tempo. Vem para a CTA Eletrônica, o ensino definitivo.